Ó Deus de Israel, aqui estamos nós, Senhor, na Tua presença. Sempre, quando falamos com o Senhor, a nossa alma se alegra porque nós sabemos que nos ouve. Está escrito assim: quando o justo clama, o Senhor ouve e livra de todas as suas angústias. Nós dependemos do Senhor para viver, para seguir, para levantar, para ter espírito, para vitória, visão, tudo. Se estamos aqui, é porque nos trouxe até aqui. Eu te amo, Jesus. Obrigada pela vida, pela salvação, pelo nome escrito no livro da vida, pelas oportunidades, por essa. Eu sou muito grata a todas as oportunidades que me deu de crescer. E eu creio que esse espírito se estende a todos, porque se o Senhor nos deu mais um dia, biblicamente é mais uma oportunidade de fazer algo muito bom por nós mesmos. E a melhor coisa que uma pessoa pode fazer por ela é buscar o Senhor. Perdoa as nossas falhas, nossos pecados e erros. Nos cobre com teu sangue. Lava nossas mentes, olhos, ouvidos, boca, coração com teu sangue. Nos purifica. Eu peço mentes preparadas, limpas, para receber a tua palavra, que a palavra desça ao coração, que todos sejam muito abençoados e renovados. Nós viemos aqui, Senhor, porque sabemos que o Senhor é Deus, que está vivo, é poderoso e pode nos socorrer. E todos nós precisamos do teu socorro, Jesus. Venha ao nosso encontro. Venha ao encontro das necessidades de cada um. E responda. Tua palavra diz que o Senhor não despede ninguém vazio. Então, o Senhor vela pela sua palavra para cumprir. Cumpra, meu Deus. Não despeça nenhum vazio. Entrega nas mãos o que cada um veio buscar. Se houver gente cansada, estressada, magoada, ferida, seja lá o que for, eu repreendo agora em nome de Jesus a opressão, o desânimo, a tristeza, um aperto no coração, o medo da vida. Seja lá o que for, eu repreendo em nome de Jesus. E eu ordeno que saia uma dor no corpo, na alma, no espírito. Eu repreendo em nome de Jesus agora. Determino força, visão, concentração, mentes limpas, corações rasgados. Eu repreendo toda obra armada, preparada, arquitetada, planejada, organizada contra cada um de nós. Eu desfaço inveja, olho gordo, maldade, praguejamentos, rituais malignos. Eu repreendo agora em nome de Jesus e peço, nos cubra com teu sangue. Cada vida, cada templo, cada vida. E coloca anjos poderosos ao nosso redor. Deus, assuma o controle deste trabalho. Jesus, derrama unção sobre nós. Nós dependemos do Senhor. Tenha misericórdia de nós. Venha ao nosso encontro. Nós dependemos da tua presença aqui. Então, seja conosco. Se não estiver presente, não há unção, não há poder, não há nada. Mas se o Senhor estiver aqui, e eu creio que está, então todos nós sairemos muito abençoados. E isso é para a glória do teu nome. Obrigada por tudo, meu Deus. Amém. Amém, amém. Graças a Deus. Estão ligadas as nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? Diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2014. Eis que farei uma coisa nova. E ela já está surgindo. Em nome de Jesus. Amém? Por gentileza, se sente, por favor. Pegue a sua Bíblia. Abra em Gênesis 32. Vamos ler do 22 em diante. Até o 30. Gênesis 32, 22. Naquela noite, Jacó levantou-se, tomou suas
duas mulheres, suas duas servas, seus 11 filhos, para atravessar o lugar de passagem do Jaboque. Depois de havê-los feito atravessar o ribeiro, fez passar também tudo o que possuía. E Jacó ficou sozinho. Então veio um homem que se pôs a lutar com ele até o amanhecer. Quando o homem viu que não poderia dominá-lo, o prevalecer contra ele, tocou na articulação da coxa de Jacó, de forma que lhe deslocou a coxa enquanto lutavam. Então o homem disse: deixe-me ir, pois o dia já desponta, já está amanhecendo. Mas Jacó lhe respondeu: não te deixarei ir, a não ser que me abençoes. O homem lhe perguntou: qual é o seu nome? Jacó, respondeu ele, que quer dizer traiçoeiro ou enganador. Então disse o homem: seu nome não será mais Jacó, mas sim Israel, que quer dizer ele luta com Deus ou campeão com Deus. Porque você lutou com Deus e com homens e venceu. Então, seu nome não será mais Jacó, mas sim Israel. Porque você lutou com Deus e com homens e venceu. Prosseguiu Jacó: peço-te que digas o teu nome. Mas ele respondeu: por que pergunta meu nome? E o abençoa-lhe. Jacó chamou aquele lugar Peniel, pois disse: vi a Deus face a face, e todavia minha vida foi poupada. Jacó estava caminhando para uma nova etapa da sua vida. E nós temos falado, sim, de muitas coisas, de um tempo novo, de coisas novas. Ele tinha ficado muito tempo ali naquela terra e agora estava voltando para a sua terra. E ele sabia que ele precisava muito da bênção de Deus. Apesar de estar sendo cuidado, ter sido cuidado durante todo aquele tempo, mas ele não queria pisar na sua terra como Jacó. Ele queria uma mudança no seu caráter. Ele queria a bênção de Deus sobre a vida dele, de uma maneira que realmente zerasse aquele tempo do velho, daquele velho homem do Jacó, que por uma vida inteira foi visto como um traiçoeiro, um enganador. O nome dele era esse. Todas as vezes que as pessoas olhavam para ele, chamavam por ele, era assim que ele era chamado. Apesar de já experimentar a glória de Deus e Deus ser com ele, as pessoas viam que Deus era com ele, mas ainda havia aquela marca do traiçoeiro, do enganador. E ele não queria mais aquilo na vida dele. E antes de chegar ao seu destino, ele queria aquela bênção e queria chegar diferente. Ele queria viver com uma outra pessoa. Ele não queria mais ser visto daquela maneira, chamado daquela maneira. Sabe quando uma pessoa diz: chega, realmente eu quero uma mudança completa na minha vida. Eu já vivi muitas coisas em Deus, mas eu quero uma mudança na minha vida. E a gente sabe que essas mudanças, elas realmente, elas precisam acontecer, é de dentro para fora.
Porque fora ele já tinha muitas coisas, ele já tinha vivido muitas coisas em Deus. Mas ele precisava de algo muito mais. Ele precisava da bênção de Deus, da marca de Deus, para prosseguir com o plano de Deus, para chegar na terra dele e viver o novo. Com outro nome, visto de uma outra maneira, sendo chamado de uma outra maneira. E você sabe que para tudo nesta vida, enquanto estivermos aqui, é necessário esse espírito de luta. Sempre de luta. Toda vez que você se deparar com um problema, seja ele qual for, lute. Quando você quiser viver coisas novas em Deus, lute. Entrar no outro tempo, lute. Você precisa de uma mudança dentro de você, lute. Uma mudança fora, lute. Sempre será assim. O que eu faço? Lute. Isso está muito difícil, lute. Me disseram isso e aquilo. Não vá pelo que te disseram. Veja o que Deus tem com você. Ele passou tudo, todo mundo, ele ficou sozinho. Fique sozinho com Deus e lute. Nosso relacionamento é algo individual. O que eu tenho com Deus e o que Deus tem comigo é comigo. Ele passou as esposas, os filhos, tudo que tinha, servos, servas, porque era com ele. Não era nenhuma mulher ou servo ou filho que podia resolver ou dar a ele o que ele precisava. Esse é o grande problema das pessoas. Elas nunca ficam sozinhas com Deus, pelo menos muitas. A grande maioria não fica sozinha com Deus, não depende de Deus, não luta com Deus por aquilo que quer. Está sempre presa a alguém, à opinião de alguém, às escolhas de alguém. Ele passou e ficou sozinho. A Bíblia deixa esse detalhe. Ele ficou, e Jacó ficou sozinho. Porque aquela luta era dele. Era uma questão dele, era um problema. Que acontecia com ele, que ninguém podia fazer nada. Mas sim ele, lutando com Deus. Por aquilo que ele queria. Ele e Deus. Tem coisa na vida da gente, se você pode receber uma orientação, alguém ajudar você em oração, apoiar aqui e ali, mas você só vai descobrir mais do que Deus tem com você, você vai se aprofundar, você vai atingir aquele propósito, estando você e Deus. E sabe que muito poucos gastam tempo, investem tempo com Deus, param para ficar sozinhos com Deus, para ouvir a Deus, para falar com Deus, para lutar com Deus. Ele ficou sozinho. E logo veio aquele homem, o anjo do Senhor. E ali ele entendeu que aquilo, se ele vencesse, ele viveria a bênção dele. E ele pegou e foi lutar. Ele lutou até o amanhecer. Até ser ferido. Ao ponto de ouvir, me deixa, porque o dia está amanhecendo. Não vou te deixar. Enquanto não me abençoar, eu não vou entrar na minha terra como Jacó, eu não vou entrar da mesma maneira, eu estou indo para um novo tempo e eu vou viver coisas diferentes.
Eu não entro lá como Jacó. Eu quero uma mudança na minha vida. Isso para mim é forte demais. Porque uma coisa é a pessoa dizer, eu quero isso, eu quero aquilo. Outra coisa é a pessoa pegar para valer e lutar pela mudança daquilo. Uma coisa é a pessoa passar a vida dela apresentando várias situações e o que mais? Justificativas por não estar vivendo tal coisa. Porque tem muita gente que além de tudo tem isso. Além dele não estar disposto a ficar com Deus, a saber o que Deus quer dele, a lutar por aquilo, ele ainda apresenta justificativos. Ele vai se entregando. Vou dizer uma coisa para você. Nessa nossa caminhada na vida, se você fizer corpo mole, você fica no meio do caminho. Reações emocionais virão, que muitas vezes afetam até o físico, e você tem que lutar. Eu não vou aceitar isso. Eu não vou aceitar isto. Eu não vou aceitar isso aqui. Se o diabo está tentando me atacar por este lado, para me fazer desistir, eu não vou aceitar. Sai da minha vida. É uma dor que aparece, é uma tristeza, é uma situação calar, para te desfocar e você começar a ficar envolvido com aquilo, lamber feridas, ter pena de você, julgar que o problema, o fardo está pesado demais, olha só, está até afetando você, sua saúde, você tem que se posicionar e se colocar numa posição de luta e dizer, não vou aceitar isto. Eu não vou aceitar isto. Eu estava no hospital com Murilo, para perder o braço. Eu ouvi o tempo todo, você precisa de ajuda. Toma alguma coisa. Deixa a gente aplicar alguma coisa em você. Eu dizia, não. Eu preciso de Deus para me livrar. Eu não preciso que me dopem. Eu não quero ser dopada. Eu quero viver essa situação para que Deus me dê vitória. Eu não quero estar sentada nessa cama de acompanhante, dormindo. Porque não dou conta de enfrentar a situação. Eu não vou aceitar que o diabo me lance numa condição de entrega total. Isso é uma questão de consciência. Ah, porque eu estou vivendo uma situação que está me afetando, está afetando agora minha saúde, afetando isso e aquilo. Então reaja e não deixa afetar. Mas como é que eu consigo? Liga o seu pensamento em Deus e não deixa as emoções tomarem conta de você. Você precisa lutar. Lutar para mudar o que é preciso. Lutar para chamar a atenção de Deus e provocar os milagres na sua vida, como você cantou no primeiro hino. Lutar para sair dessa situação que o diabo está querendo te prender. Lutar para vencer esse obstáculo que ele está colocando no seu caminho. Você tem que lutar. Lutar com os homens, lutar com Deus e prevalecer. Ter seu nome mudado. Eu não vou mais ser chamado de enganador. Eu não vou mais ser chamado do molenga, do dodói, do sentimental, do chorão, da chorona, do desanimado, do desestimulado, do desmotivado. Eu não serei mais chamado assim. Do que não vai para frente, que não dá conta de nada, que para qualquer, a todo obstáculo, as situações que cruzam o caminho é motivo de parar, do murmurador. E eu não serei mais chamado assim, do que não dá conta de seguir, daquele que precisa de um e de outro para poder carregar. Não serei mais chamado assim.
Deus lançou uma promessa sobre mim, eu estou entrando na minha terra, eu tenho promessas de Deus, e eu não vou entrar lá assim, porque senão vai ser do mesmo jeito. Que adianta você entrar no novo emprego como Jacó, como o problemático de sempre? Você entra num novo projeto com o mesmo nome, o enrolado. Você entra num novo negócio com o mesmo nome do indisciplinado. Eu saio de uma terra e entro na outra com o mesmo nome. Levo o mesmo espírito, o mesmo nome. Não. Passa todo mundo, eu vou ficar com Deus e vou mudar isto. Passa-se o tempo, Deus me coloca num lugar novo, num tempo de vitórias, mas o nome é o mesmo, o espírito é o mesmo, as reações em relação às coisas são as mesmas. Não. Eu não vou entrar como Jacó, eu vou entrar como Israel, campeão com Deus. Eu vou entrar lá diferente, eu quero a minha bênção, eu quero uma mudança, e eu vou lutar por isso. Eu não vou ficar do mesmo jeito. Ah, eu já vivi muitas experiências com Deus. Você já viveu experiências com Deus. Você tem experimentado, mas talvez você carregue o mesmo nome. E você tem que lutar para sair disso. Tem que lutar. Você não pode aceitar. Quantas vezes você já ouviu sobre questões emocionais? Se as suas emoções estão afetando até o seu físico, então está na hora de você rever isso. Porque se você for procurar ajuda médica, você vai sair com uma caixa de remédios, porque está desenvolvendo uma gastrite, daqui a pouco é uma úlcera, estou com depressão, estou com não sei o quê, daqui a pouco está tomando as coisas. É isso que vai acontecer. É desse jeito. Então o que você faz? Luta. Eu não consigo. Consegue? Consegue sim. Não pegue muletas para você. Muitas vezes você está tirando escoras da vida da gente e está dizendo, é sozinho. Eu quero você forte. Eu quero você forte. Tem muita coisa que as pessoas vão se entregando. E aparece uma coisa, elas se entregam aquilo, aparece outra, elas se entregam, daqui a pouco desmoronam. Não pode. Tem que reagir. Sempre reagir. Esse é o espírito. Nós temos condições para isso, nós temos a palavra, nós temos Deus, nós temos o Espírito Santo em nós. Nós podemos vencer qualquer coisa. Qualquer coisa. Mas muitos não ficam sozinhos com Deus. Até hoje elas não pararam para resolver seus problemas em Deus. Quando algo acontece, elas levam para a família inteira, para todos os amigos, para todas as situações. Alguém tem que resolver o meu problema. Não! É você com Deus. É você com Deus. Senão você vai continuar carregando o mesmo nome. Você muda de cidade, você muda de igreja, você muda isso, você muda de endereço, você muda um monte de coisa, mas não muda o nome, não muda o espírito. É isso que eu falo. Quanto tempo mais eu vou ser chamado de Jacó, mesmo depois de ter experimentado o poder de Deus, mesmo depois de ter visto tantas coisas, Deus foi comigo sim, mas eu continuo me chamando Jacó. E eu não vou entrar na minha terra, estou prestes agora, eu quero uma mudança total. E ele lutou por isso. Se todas as vezes que as coisas apertarem, você correr para o papai, você correr para o banco,
Você corre para não sei quem. Você não para para ficar sozinho com Deus e entender. Só Deus pode me dar vitória. O máximo que eu vou fazer é arrumar mais uma dívida, mais um problema, ou preocupar a família inteira e fazer a família olhar para mim da mesma maneira que ela sempre olhou. Como uma pessoa que não consegue caminhar sozinha. Não. Eu tenho que ficar sozinho com Deus. E lutar. Eu e o Senhor. Deus, eu quero uma mudança na minha vida. Eu não aceito isso aqui mais. Eu não vou mais carregar o nome de Jacó. Do sujeito que não consegue construir uma vida sozinha. Em Deus, no Senhor. Que tudo afeta. Um acontecimento abala, outro afeta, eu não sei quem já perturba, outra situação também desequilibra. Não, eu tenho que lutar. Lutar. Apertou? Não estou tendo força, acho que vou deitar. Não, eu vou me levantar. E vou continuar crendo em Deus, eu sei que o meu Redentor vive. E Ele pode me levantar das cinzas. Eu sei que Ele pode. E não vai ser mais uma situação que vai me fazer parar. Eu vou lutar. Ah, não sei quem não quer. Eu quero, eu vou lutar. Ah, não acredito em mim. Eu acredito porque Deus está comigo. Eu vou lutar. Estão tentando me desviar para cá e para lá. Eu não vou deixar. Tem situações para me desfocar os montes, eu não vou desfocar. Eu não vou. Eu quero meu nome mudado. Eu creio que Deus está dizendo isso para você. Você tem que ter o seu nome mudado. Eu não vou mais ser visto dessa maneira, chamado dessa maneira. Eu quero uma mudança na minha vida, eu quero entrar na minha terra e viver coisas novas e não quero entrar mais como Jacó. Eu tenho que lutar. Eu tenho que lutar. E muitas coisas continuam do mesmo jeito. Eu me engajo num projeto novo, mas o nome é o mesmo, ou seja, a visão, o comportamento, as reações são as mesmas. Quantas pessoas que quando estão prestes a viver uma coisa tão grande, começam a permitir que o diabo entre de várias maneiras para roubar. São confusões, lares que entram em pé de guerra. Agora, quando um não quer, dois não briga, para. Tem alguém que quer brigar com você? Diga, olha aqui, meu amigo, você quer brigar? Fique sozinho na sua briga, eu tenho mais o que fazer. Eu tenho um relacionamento com Deus e eu não vou me desfocar por causa disso. Você que sabe da tua vida, isso seja marido, seja mulher, você que sabe da tua vida, eu não vou cair na sua. Se você está afim de confusão, esse problema é teu. Eu não vou me desfocar. Eu fico vendo que muita gente culpa um, culpa o outro. Na verdade, isso é uma coisa que tem que estar dentro de nós. Se você decidiu que você não vai entrar numa situação, acabou. Não vou. Mas acontece que às vezes é o orgulho, é não sei o quê, não sei o quê. Ou a pessoa acha que ela pode resolver. Aquilo tem coisa que é melhor você quietar e deixa isso para lá. Deixa para lá. Ah, porque eu não queria que fosse assim. Tem um monte de coisa que a gente não quer e que não adianta ir na força do braço que você não resolve. Você tem que lutar com Deus. Se você quer mudanças na tua vida, é lutar com Deus. Quando a gente quer uma mudança em alguma área, algo realmente importa, lute com Deus. Você quer a mudança de alguém? Lute com Deus. Você quer uma mudança na sua vida nisso? Lute com Deus. Você quer uma mudança? Lute espiritualmente e você vence. Se você realmente quer mudanças, lute. Mas se algo não te importa, aí é outra história. Mas se você quer, lute.
Lute. Então, talvez, você falou tantas coisas. Meu Deus, Deus, isso, Deus, aquilo. Oh, Deus, me dê uma resposta, Deus. Lute. Lute. Senhor, é isso? Eu estou lutando, Senhor. Lute. Lute. E Deus vai fazer na sua vida. Luta pelo que você quer. Coloca a força no lugar certo. Senhor, qual o seu nome? Isso não te importa. Importa ser abençoado. Às vezes as pessoas ficam com perguntas e perdendo tempo com coisas que são irrelevantes. Diga-me o seu nome. Para assim que eu já peço-te que digas o teu nome. Mas ele respondeu, por que pergunta o meu nome? E abençoou ele ali. E o abençoou ali. Não te importa que importância tem o meu nome. Tem coisas que as pessoas gastam tempo danado. Que não tem importância nenhuma. Que importa isso, aquilo? Se prenda a coisas que são importantes, que são relevantes. O que que importava? A bênção. O que que importa? Você vencer. É isso que importa. A sua vida está abençoada. Se temos que humilhar para alguma coisa, para uma situação, isso vai me levar à vitória? Humilha. Calar? Humilha. Ceder? Humilha. Fazer algo que para você é o fim do mundo, mas isso vai te levar a vitórias? Está correto diante de Deus? Humilha, faça. Faça. Qual o seu nome, senhor? Que importância tem? Eu abençoo ali. Quantos que perdem tempo com coisas? Eu vejo uma quantidade de gente jogando o tempo fora, a vida fora, com coisas tão desnecessárias, preocupadas com coisas que não têm importância, chorando coisas que não têm a menor importância, que não deveriam ter, lamentando coisas sem sentido, se prendendo a coisas que não têm valor nenhum, que não deveria ter, que não importa, não deveria importar. Qual o seu nome, senhor? Isso lá importa, e abençoe lá. Você quer a bênção? Não importa meu nome, importa a bênção, você quer a bênção. E alguns se importam com coisas que não têm importância, você quer ser abençoado, dê condições para Deus te abençoar. Me deixa. Já está amanhecendo o dia, não deixo. Não deixo. Quem falou isso para ele foi o próprio anjo. E ele disse, não deixo. Quantas pessoas que qualquer um é capaz de fazê-las parar e desanimar na vida? Ah, deixa isso. É, acho que é melhor deixar mesmo. Me deixa, não deixo. Enquanto você não me abençoar. Enquanto você não me abençoar. Qual o seu nome? Meu nome é enganador e eu não quero mais ser chamado assim. Até hoje eu vivi como isso, com esse nome, sendo visto desta maneira. Até hoje. Até o dia de hoje eu fui visto assim. E eu não quero mais isso para mim. Eu amo isso. Quando alguém coloca dentro de si, eu não vou terminar assim. Eu quero mais para a minha vida. E eu vou lutar por isso. Porque eu sei que quando uma pessoa luta em Deus, ela atinge. Eu quero. Ele lutou até o amanhecer. Ele foi ferido. E aquilo não o desmotivou. Ele já estava ferido e ele continuou prevalecendo. Sabe por quê? Porque ele queria muito. E essa é a mais pura verdade. Quando uma pessoa realmente quer uma coisa, ela põe força naquilo. O problema é que muita gente diz mais que quer do que realmente quer.
elas não estão realmente empenhadas. Tem o interesse, mas não tem empenho. Não se empenham. E quando realmente a gente quer algo, não importa se isso é tão difícil, eu vou lutar por isso. Eu quero entrar lá, eu vou lutar. Eu quero essa conquista, eu vou lutar. Eu quero vencer isso aqui, eu vou lutar. Eu quero atingir esse objetivo, eu vou lutar. E quando uma pessoa realmente quer, ela luta, ela chega lá. Essa é a mais pura verdade. Ele chegou lá, ele venceu, ele deixou de ser chamado de Jacó para ser chamado campeão com Deus. Quando você vê na Bíblia o nome Israel, não foi dado nem a Abraão, nem a Isaac, foi dado ao Jacó, o nome da nação que Deus estava levantando. Foi ele. Sabe por quê? Porque lutou por aquilo com muita força. E Deus honrou. O nome da nação é Israel. E o nome desse homem que foi Jacó por muitos anos, passou a ser Israel. Mas porque lutou. Quando você quer mais, não adianta lamentos. Funciona luta, guerra. Você se levantar e dizer, eu não vou aceitar assim. Me deixa aí, não deixa, eu quero minha vitória. Ele foi ferido, não importa, eu estou ferido. Nessa batalha para se atingir os objetivos da vida, aquilo que você quer, às vezes somos feridos. Enquanto estamos lutando, somos feridos. E aí, você para? Não, você continua. Mesmo ferido, ele continua lutando. Mesmo ouvindo, me deixa. Eu não vou te deixar, enquanto não me abençoar. Eu sei que você pode me abençoar. E eu quero a minha bênção. E eu amo isso, porque na nossa caminhada por mudanças, por vitórias, quantas vezes somos feridos e quantos são feridos, param. Já fomos feridos antes, vamos ser de novo. E sabe, quando nós somos feridos, nós temos que fazer como Jacó, depender ainda mais de Deus e lutar ainda mais. Ele saiu dali mancando, mas abençoado. Aquela situação marcou a vida dele. Mesmo mancando, nós temos que continuar lutando. Até o fim. Esse é o espírito que o Senhor determinou sobre nós. De força, de coragem, está escrito assim. Tem que lutar. Algo aconteceu. Lute para mudar isso. Parece que vai perder algo. Lute. Não vai perder, se você lutar com Deus, você não vai perder. Tem algo no teu caminho para te fazer parar? Continue. Eu não sei o que é, seja o que for, a resposta é lute. E Deus vai mudar isso como mudou na vida de Jacó. Se você lutar, Deus vai fazer na sua vida, vai abençoar você como ele foi abençoado. O nome dele foi mudado para campeão com Deus. E é isso que Deus vai fazer na vida de cada um que beber desse espírito de luta. Lutar, mesmo que esteja cansado, mesmo que esteja ferido, mesmo que tenha ouvido, me deixe, pare. Para com isso. Continue lutando. Coloque-se em pé, por gentileza. Primeiro a mão no seu coração. Antes de mais nada, eu quero que você repita 7 vezes na tua mente agora. E que desça ao seu coração. A resposta do Espírito Santo para mim foi essa. Lute. E eu vou lutar. A resposta do Espírito Santo para mim foi essa. Lute. E eu vou lutar. A resposta do Espírito Santo para mim foi essa. Lute. E eu vou lutar. Lute. E eu vou lutar. Fale isso.
Fala agora. Eu vim buscar uma resposta. E o Espírito Santo disse: lute. E eu vou te abençoar. O que, que eu faço diante dessa situação? Lute. E eu vou mudar isto. O que, que eu faço? Bispo, o que, que eu faço? Lute. É que está tão pesado. É que está tão isso e aquilo. Olhe para Deus e lute. É que isso e aquilo outro. Olhe para Deus e lute. E como Jacó recebeu o que queria, você vai receber o que precisa também. O que deseja. Esse era o desejo dele. Cada um de nós temos algo dentro de nós que queremos muito. Então vamos lutar e Deus vai nos dar. O Deus que abençoou a Jacó é o Deus que está dizendo: eu vou te abençoar. Eu vou abençoar você. Eu vou abençoar você. É isso que eu vou fazer. Eu vou te abençoar. Aleluia. Nunca na sua vida desista dos seus projetos, dos seus sonhos. Não se precipite em sair do lugar que Deus te colocou, porque você diz: não estou aguentando. Por que me fizeram isso? Por que me fizeram aquilo? Lute! Seja lá o que for, que esteja acontecendo ou venha acontecer, lute. E o Deus que abençoou a Jacó é o Deus que está dizendo: eu vou te abençoar. Eu vou te abençoar. Eu vou te abençoar. Em nome de Jesus. E eu não vou ser mais chamado disso ou daquilo. Eu vou ser visto como campeão com Deus. Aquele que luta pelo que quer, aquele que luta pelo que busca, aquele que luta com Deus e vence e prevalece. Você lutou com os homens e com Deus e prevaleceu. Quando uma pessoa não permite que os homens a barrem, quando uma pessoa não desiste das promessas de Deus, ela chega lá. Não deixa nenhum homem te barrar. Não deixa nenhum homem te barrar, nenhum ser humano te barrar. Não deixa o diabo te levar a desacreditar daquilo que Deus tem colocado diante de você e colocado nas suas mãos e determinado para você. Em nome de Jesus. Lute. E Deus vai te abençoar. O Deus que abençoou a Jacó, transformando ele no campeão com Deus. Ele está lhe garantindo: eu vou te abençoar. Eu vou repetir, Deus está dizendo: eu vou te abençoar. Eu vou te abençoar. Eu vou te abençoar. Em nome de Jesus. Levante a sua mão ao céu, lute. Fale com Deus, com ousadia, com coragem, com determinação, com espírito de vitória. Com uma visão ampliada. Tira essa visão pessimista, esse desânimo. Enxuga essas lágrimas de tristeza. Tira esse espírito de decepção e de frustração agora. E absorva o espírito de vitória. Enxerga o que Deus tem para você. E decida: sim, eu vou lutar e vou viver tudo que Deus tem para mim. Sim, eu vou lutar. Sim, eu vou lutar. Sim, eu vou cumprir com o propósito. Sim, eu vou investir. Sim, eu vou avançar. Sim, eu vou continuar resistindo. Sim, eu não vou abrir mão do que é meu. Eu não vou abrir mão do que Deus tem para mim. Sim, sim, eu lutarei em nome de Jesus. Lute agora.
Deus com força. Deus, eu sei que pode mudar isso. Para de dizer, Deus não aguenta, Deus não sei até quando, Deus, oh Deus não quer essa oração, Deus quer ouvir você dizendo, Deus eu creio, Deus muda a minha vida, Deus me responda, Deus eu não abro mão da vitória, Deus eu quero meu milagre, Deus vira o meu cativeiro. Essa oração que Deus quer ouvir de você. Deus não quer lamentos e questionamentos. Deus não quer você correndo para o telefone. Ou só pedindo ajuda para mais um parente. Ou buscando mais um empréstimo. Ou buscando mais não sei o quê. Deus quer que você reverta a situação. Deus pode mudar isto. E Ele está dizendo, eu posso mudar isso na sua vida. Eu posso restituir. Eu posso reconstruir, eu posso fazer as coisas aparecerem, elas virem até você, eu posso te abençoar, eu posso te honrar, eu posso virar seu cativeiro, eu posso abrir esse mar, eu posso mudar essa situação. Então ore, lute, Deus está dizendo, eu posso mudar isso. Vamos, ore a Deus, diga a Deus, eu creio, eu não vou baixar a cabeça, começa a endireitar esse ombro, erga a sua cabeça, abre o teu coração, é hora de você erguer a sua autoestima, levanta o teu espírito, é com você, Deus está dizendo que quer te dar vitória, Ele está dizendo que vai reverter, que vai te abençoar, então diga a Deus, Deus eu creio, Deus eu creio, Deus eu creio, Deus eu creio, fala com Deus com autoridade. Deus não quer lamentos, Deus não quer chororó, Deus não quer ver você com o espírito abatido e jogado ao chão. Deus quer que você creia. Você pode viver esse milagre. Deus é o Deus que cria meios. Ele é o Deus do impossível. Independente do que você está vivendo, Deus pode mudar isso. Deus cria meios. Deus cria meios. Eu vou dizer para você, hoje pode não ter jeito. Deus está dizendo, eu crio meios. Eu sou capaz de criar meios. Deus é capaz de criar meios. Ele cria meios. Levanta o teu espírito. Levanta o teu espírito. Vamos, levantar. Levanta. Levanta o espírito. Fala com Deus agora, abre a tua boca, esquece o resto, e diga a Deus, eu creio, vai mudando a minha vida agora, eu não te deixo enquanto não me abençoar, abençoa a minha vida, abençoa agora a minha vida, abençoa a minha vida, abençoa Jesus, me responda, eu não vou aceitar o fracasso, eu não aceito perdas, eu não aceito ser envergonhado, eu não aceito perder, eu não vou desistir, eu não vou recuar, eu não vou me entregar, eu não aceito, eu tomo posse desse milagre, eu me aposto do que é meu. Vamos, se aposta, vai se apostando do que é seu. Eu não vou perder meu apartamento, eu não vou perder minha casa, eu não vou perder meu carro, eu não vou perder meu emprego, eu não vou continuar com meu nome sujo, eu não vou mais viver de cabeça baixa, eu não aceito mais a visão do derrotado, a visão do amargurado, do sujeito, da mulher, da pessoa que não vai para frente, eu rejeito isso da minha vida, eu não aceito isso, eu não aceito mais pedir ajuda para parente, pedir ajuda para amigo, pedir ajuda para banco, para financeira, eu quero uma mudança na minha vida. Eu não aceito mais pedir emprestado, eu não aceito mais, eu não aceito esse retrocesso, eu não aceito essa dependência, eu não aceito essa vida amarrada, eu quero uma mudança, eu busco por mudança, eu não vou aceito perder essa causa na justiça, eu não aceito perder o meu posto, perder o meu lugar, perder a minha posição, perder o meu cargo, eu não aceito viver por cauda, viver por baixo, eu busco bênção agora, abençoa minha vida, meu Deus, eu creio em vitória, Jesus, eu creio em vitória.
vitória. Senhor, eu estou desempregado e eu não vou mais ficar um dia desempregado. Eu não vou ser mais chamado do desempregado. Lá vai o desempregado, lá vai o endividado, lá vai o problemático, lá vai, hoje eu quero o meu nome mudado, lá vai o sujeito que tem a vida atrasada, a vida amarrada, a vida que não anda. Eu quebro isso na minha vida. Eu não vou mais ser chamado assim. Eu não vou baixar minha cabeça. Eu não vou mais viver como uma pessoa que não acredita, que uma pessoa que não persevera, uma pessoa indisciplinada, uma pessoa com autoestima baixa, cheia de complexos. Eu não vou viver assim, uma pessoa desequilibrada, uma pessoa problemática, uma pessoa que não consegue ter visão de futuro. Eu rejeito isso, eu tomo posse de mudanças agora, em nome de Jesus. Luta. Vamos, eu não sei qual é a situação que você está vivendo, é hora de você falar com Deus e dizer: Deus, olha, minha situação é essa, essa e essa, eu ouvi isso, isso e isso, mas eu não aceito, eu quero uma mudança. Abra o teu coração. Se Deus encontrar sinceridade no teu coração, está na hora de você aprender a orar. Se você não sabe orar, abre a tua boca e começa a orar. Se você tem preguiça de orar, se liberta da preguiça. Se você tem vergonha, se liberta da vergonha. Se você é uma pessoa desanimada, se você não acredita, está na hora de acreditar. Diga: Deus, eu creio, Deus, ó Deus de Israel, eu quero ser chamado de campeão com o Senhor. É isso que eu quero. Muda isso agora, Jesus. Muda, Jesus. Muda, Jesus. Muda, meu Senhor amado. Eu vou lutar com a força da minha vida. E eu quero a minha bênção hoje. Fala isso para Deus: hoje eu quero a minha bênção. Me abençoa, Senhor. Como o Senhor abençoou Jacó. Como o Senhor abençoou Jacó. Abençoa a minha vida. Como Jacó foi abençoado, abençoa a minha vida. Como Jacó foi abençoado, Jacó conquistou a bênção. Eu quero a minha bênção. Me dá essa bênção. É hoje. Eu preciso de resposta, Senhor. Eu vim buscar resposta. Me responde agora. Eu vim buscar resposta. Me responde agora. Me responde, Jesus. Se derrama diante de Deus. Derrama o seu coração. Derrama o seu coração diante de Deus. E diga isso para o Senhor. Oh, meu Deus. Como Jacó lutou, eu estou lutando. Eu creio no seu poder. Quando a gente luta, luta com a fé, manifesta a fé, o nosso cativeiro é virado. Deus vira o nosso cativeiro. Deus nos tira de uma situação de impossibilidade. Senhor, eu quero construir uma carreira de sucesso. Senhor, eu não quero mais ser humilhado no que eu tenho feito. Eu quero essa mudança. Senhor, eu não quero mais essa insatisfação, essa frustração, esse espírito decepcionado. Eu não quero mais ser visto da maneira que eu tenho sido visto. Me ajuda, Jesus. Jacó lutou com o Senhor e ele prevaleceu. Eu vou lutar e eu sei que eu vou prevalecer. Eu vou prevalecer. Jacó ficou sozinho e eu agora fico sozinho com o Senhor, sozinha, para dizer que se o Senhor não me abençoar, ninguém pode. Se o Senhor não me socorrer, ninguém pode me socorrer. Se o Senhor não vir ao meu encontro, quem virá? Se o Senhor não me abençoar, quem vai me abençoar? Eu não quero mais soluções humanas. Eu quero a solução do céu para a minha vida.
E eu entendo que o Senhor pode me abençoar. Eu entendo. Eu não sei o que está acontecendo na sua vida, no seu espírito. Mas se rasgue diante de Deus. Se derrama mesmo, com confiança. Mostra para Deus a sua confiança. Talvez você tenha falado muitas coisas e está na hora, e Deus está te corrigindo. Já você não vai mais falar assim. Você tem corrido para muitas direções, o Senhor está dizendo que está correndo para a direção errada. Talvez você tenha falado muito, mas não o que Ele espera ouvir. Então é agora. E agora? Jacó lutou com o anjo e prevaleceu. Jacó lutou com homens e com Deus e prevaleceu. E esse espírito é quando a gente luta com as armas certas, a gente prevalece. Quando a gente luta com a fé, quando a nossa confiança é depositada em Deus, e a gente mostra a Ele que Ele pode fazer. Deus, eu estou te mostrando, eu sei da sua grandeza, eu sei que o Senhor, os seus olhos percorrem a terra para se mostrar forte na vida daqueles que têm um coração reto, na vida daqueles que confiam no Senhor. Então se mostra forte na minha vida, Jesus. Se mostra forte, me levanta desse lugar, me levanta dessa situação. Eu preciso de restauração, eu preciso de renovo. Jacó estava buscando renovação, estava buscando renovação. Receba renovação de mente, de espírito, de vida, de resultado. Receba renovação na sua vida, em nome de Jesus agora. Ele estava em busca de renovação, e Deus renovou a vida dele. Renovou. E é o que Deus está dizendo para você. Ele vai renovar a sua vida. Ele vai renovar. Então lute com a força da sua vida, em nome de Jesus. Com as tuas mãos estendidas para a direção que você precisa de vitória. Determina mudanças lá, renovação lá. Estenda tuas mãos e ordena as mudanças agora. Diga isso em nome de Jesus. Nesse momento eu determino, eu luto, eu ordeno, eu profetizo mudanças naquele lugar, mudanças nessa situação. Eu determino mudanças agora. Eu determino em nome de Jesus que mudanças aconteçam, que uma renovação, uma transformação total esteja acontecendo lá agora. Tudo transformado, modificado, em nome de Jesus. Eu determino na vida dessa pessoa a restituição, a restauração, a mudança, a renovação que ela precisa, o milagre, a bênção que ela veio buscar. Que a visão dela mude, o espírito mude, a vida dela mude. Que ela saia daqui certa, que o Senhor fez algo grande por ela. Eu determino a materialização dessa bênção agora. A resposta que ela veio buscar, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Antes de nós fazermos a oração da concordância, hoje, nesta segunda-feira, você veio buscar essa renovação, essa mudança, essa bênção. Determina que isso aconteça agora. Diga: eu dou uma ordem no mundo espiritual, que em nome de Jesus Cristo isso seja mudado. Eu não sei de que maneira, mas eu determino que isso seja mudado. Que seja mudado agora. Em nome de Jesus. Que seja mudado.
em nome de Jesus. Em nome de Jesus, hoje Deus muda o meu nome. Diga isso hoje: Deus muda o meu nome, Deus renova a minha vida, Deus me abençoa com aquilo que eu vim buscar. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Vamos dar as mãos e fazer a oração da concordância. Ó Deus de Israel, nós estamos todos juntos na mesma fé, no mesmo Espírito, e nós queremos concordar com todas as mudanças, renovações, transformações, bênçãos, milagres na vida de cada pessoa. Nós concordamos que o que ela vem buscar, ela está levando. Aquilo que o Jacó lutou, ele levou, ele atingiu. Que ela atinja agora, que ela viva agora, para a glória do teu nome. Nós concordamos com essa mudança, com esta bênção. Vai sair daqui campeões com Deus, campeões, campeões com Deus. E nós ligamos aqui na terra todas essas bênçãos e milagres, para que sejam ligados no céu, ligadas no céu essas vitórias, e desligamos tudo, absolutamente tudo, que era um problema, um tropeço, uma situação que amargurava, que preocupava a vida dessa pessoa, tudo que estava preocupando a vida dela, nós desligamos aqui na terra, para que sejam desligados do céu agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, amém, amém e amém.